things I can't give up, I can't give in. When all sua mente foi perturbada pela convivência com essa humana Mushra. Você não conhece seu... Ah! Seja quem for, é melhor o determos. Nunca chegarão a Shinzo, humanos insignificantes. Saiam da minha frente, idiotas! Nós somos três, e você é apenas um. Quem é o idiota? É melhor você dar meia volta. Não deixaremos que faça nenhum mal aos humanos. Então, talvez seja melhor se juntar a eles. Não pode ser! Pode. Vocês estão enfrentando o terrível Rei das Trevas em terra. Não, não posso acreditar. Se aquele é Mushikamba, então significa que somos três. Devemos estar sob um dos feitiços de Ruspin, porque não estou vendo Mushikamba. Vemos um demônio sedento por sangue.